Salve, salve da bogada! Tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Acabou de tocar um agora, né? Já tem um tempinho que eu tô com meia hora, já tô com os aplicativos ligados. Uber, Lalamove 99. Lalamove tocou direto, né? Mas nenhuma compensou. Então, não peguei nenhuma. Só pego se compensar. E agora eu tô com uma da Uber lá pra Santo André. Eu tô aqui na Saúde. R$24. Então vamos, olha, Himalaia. Então vamos lá para Santo André. Fiquei aqui. 402. Eu vou desligar até 99, senão ela vai tocar também. Isso aqui é feio da mãe. Quando um toca, o outro vem e toca também. Desligar 99. Acabei de pegar. Foi apenas um envelope. O bom da Uber 99 é isso. E a Lalamove também. Só que a Lalamove trabalha muito com comida também, hein? Uber 99 dificilmente a gente pega comida. 99 não peguei comida ainda, até agora. A Uber trabalha muito com comida também. Só que a Lalamove trabalha mais, hein? A Lalamove tem muita comida. Porque a Lalamove tá pegando os clientes tudinho do iFood que estão achando caro. Aí a Lalamove pega tudo. Voltei! Acabou de tocar mais um, eu fiz a entrega ali, foi ali pertinho. Aí eu saí de lá, dar uma voltinha, e quando eu cheguei aqui tocou mais uma de R$19. Então, o dia hoje está sendo produtivo. Nem vi para onde era direito. Será que é ali? Tá dizendo que é aqui, 411. Pronto. E agora nós vamos ver pra onde é, que eu nem olhei pra onde é. Vou desligar 99 pra não tocar, que a Uber hoje tá boa, hoje tá bom. Comecei tarde, comecei meio dia. Já são que horas agora? 1h30, já fiz duas entregas já. É no Carrefour Anchieta, então já é pertinho de casa já. Eu só vou colocar isso aqui, eu sei que ela não cai não. Cara, não cai não, não vou nem colocar. Eu ia colocar essa redinha aqui, mas você é doido. É umas pesadas desse. Se fosse leve... eu colocaria essa redinha aqui, mas... olha. Não tem como ela pular daí. Só você bater no buraco. Aí é outra situação, né? Então vamos lá pra Carrefour Anchieta. Chegando lá no Carrefour Anchieta, já tem uma esperando lá, com certeza. Ali toca muito. Hoje a 99 não tá ganhando nada, porque... a Uber não para, então... melhor ainda. A 99 é a mesma coisa da Uber, não muda nada, tá? É uma cópia da Uber. Já no dia seguinte o valor já cai. A Uber na hora, tá? Terminou a corrida e já tá na sua conta. Na 99 é no dia seguinte. No dia seguinte, o dinheiro está disponível na sua conta. É isso aí. Vamos pra Anchieta, daqui a pouco a gente volta. Voltei. Tem um mano ali com uma moto com problema. Cadê? Só que ele tá parado bem no meio da rodovia, velho. Vamos pra um Anchieta aqui, pro Carrefour. A entrega aqui no Carrefour. Que moto é aquela? Apareceu a Dominar 400. Só não lembro qual foi a loja que ele falou. Lá a gente vê que loja é. É por aqui mesmo. Olha, se você não me ama. Fizeram o Carrefour dentro de um buraco. Vai levantar sozinho, deixa eu ver. Aê, valeu mesmo. Pomo, que é isso mesmo? Bom. É por aqui, hein? Olha lá, aquele senhor ali. É chinês. Aí ele veio com um papelzinho assim, com uma placa da moto. FXF70. Aí ele mostrou a placa da moto. É você? Aí, opa, sou eu mesmo. Entreguei a ele. Pronto. Agora vamos esperar tocar mais um aqui. Ah, aquela menina que vem descendo lá é essa aqui. Ah, vou ligar a 99, né? Pra ver se toca alguma coisa. Voltando, eu vou sair por aqui mesmo.
Vou almoçar. Vou almoçar lá no Brás. São 12 quilômetros daqui pro Brás aí. 12 quilômetros, vai dar 26 minutos. Vou chegar lá 3 horas da tarde. Aí por que você vai almoçar 12 quilômetros? Por que eu não almoço por aqui mesmo? Porque por aqui é caro, velho. Lá no Brás é 12 reais. Ainda vem com suco. 12 reais com suco. Se eu for almoçar por aqui, eu vou pagar 15 reais, 20, sem suco, sem nada. Então, eu vou pro Brás. Não tocou nada, esperei meia hora aqui, não tocou nada. E de lá a gente recomeça todos os trabalhos. 2 horas e 50 minutos, cheguei 10 minutos antes no restaurante. É isso aqui, velho. Restaurante baratinho, da hora. Vou colocar do outro lado. Ficou muito cheio aqui. Voltei! Acabei o almoço. São 3 horas e 50 minutos, ou seja, uma hora certinho. Quer dizer, uma hora de almoço não, né? Uma hora total, né? Porque deu uma paradinha, descansei um pouco. E já tocou uma, R$22, Cidade Líder. Vou pegar aqui no Brás e levar pra Cidade Líder. Então nós vamos pra lá. Ela mandou uma mensagem aqui, não deu pra ler. Chegando na frente eu paro e leio. O ruim é que na Cidade Líder é ruim tocar pra cá, velho. Bem difícil, mas tem na Lamu, tem 99, a gente vai confiante, pensando positivamente. E eu acredito que vai ter uma corrida de volta. Já estamos chegando aqui nessa esquina. Oxe, só tem carro aqui do Mercado Livre. O Mercado Livre vai correr, sei lá, no amarelinho. Ih, deve ser pesado. Deve ser essa máquina aqui, aí. 490, deixa eu ver se é. É aqui mesmo, vai ser pesado então o negócio, né? Olha só, pessoal. Acabei de pegar o pedido. Isso aqui foi doce. Tava tendo um aniversário. Me deram doce, refrigerante, salgado. Só que como eu já dei saída no pedido, que é isso aqui só, eu não poderia demorar mais tempo. Era aniversário de um dos funcionários lá. Olha lá, o pessoal tudo comemorando. Tem muita comida lá, tem bolo, tem refrigerante. Eu sou meio tímido. Não gosto muito de participar. A dona me chamou várias vezes. Venha, venha. Tem bolo, tem salgado, tem refrigerante. Olha lá, o pessoal lá tirando foto, tudo. Eu sou formiguinha, velho. Não me chamo pra comer doce, não, porque o negócio fica feio. Então, pra me evitar, eu peguei só dois docinhos, um salgado e pronto. Mas, legal, pessoal, legal assim. Muito, gostei bastante. Bem atencioso. E é isso aí, valeu. Ai, se eu tivesse agora. Eu poderia nem ter dado saída no pedido, né? Porque quando ele começou, quando ele me chamou, eu não tinha dado saída ainda. Ele só disse: não deu saída agora não. É rapidinho, você vem aqui, toma um refrigerante, come um pedaço de bolo, come um salgado, tem doce aqui e tal. Eita, esqueci de pegar o... Aí eu disse: não, tá de boa. Rapaz, eu sou formiguinha, então ninguém me chama pra comer doce não, que eu vou. E eu como mesmo. Mas foi da hora, gostei, pessoal. Agora vamos lá pra Cidade Líder. Fazer essa... Eita, pô, esqueci de colocar o celular aqui, não pode não, coisa dessa. Celular aqui no bolso é fácil cair. O cara da fez ali tava tentando derrubar o cara que tava na frente. Só que o cara que tá na frente, ele já tentou derrubar outro que tava ali atrás, então... A briga tá boa, eu vou colocar aqui pra filmar que eu quero ver em que merda vai dar. Deixa eu só encostar mais aqui pra eu ver. Ó, o cara da face é aquele que tá ali, aí. Deixa eu ver. Ali, aí. Olha aí. Olha ele aqui, aí. Olha aí, aí. Eu vou encostar só pra filmar mesmo. Eu quero ver só. E o cara da frente, ele tentou derrubar um outro cara ali atrás. Então, na hora que ele... o cara tava demorando na frente dele, né? Ele pegou e jogou a moto na frente dele. Ficou até nervosinho ali, né?
Porque ele jogou a moto, mas o corredor tá fechado e ele não conseguiu ir embora. Foi embora, senão ia gravar tudo, velho. Pega, tava emocionante, velho. Estamos chegando na próxima rua. Rapaz, tem uma mulher ali sentada num pé de pau desse assim. Só que o pau faz um V assim, né? Ela tava sentada no meio assim, velho. E ela tava sem força pra descer. Eu digo, agora você se lascou, bichinho. Ai, ai, ai. Acho que é por aqui, hein? Ali. Beleza? Valeu, tranquilo. E agora, será que toca? Voltando? Sim. Aí o pau assim, ela sentada aqui no meio assim. E como era alto, ela não tava conseguindo descer. Ela rolava para um lado, rolava pro outro. Rolava... Ah, dá saída. Caramba. Como é que vai tocar se não der saída? Vou esperar um pouquinho aqui pra ver se toca alguma coisa. Paradinho aqui na sombra. Que aquele ali é um circo, né? Né? Tabacaria. Não quero confusão. O cara tá brigando mais a mina aí, eu não quero nem saber. Tô caindo fora. Tocou um pedido aqui agora lá pra São Miguel. R$20 e eu vou fazer. Vai lá pro fim do mundo. Ai. Briga de namorado e namorada, eu tô fora. Não quero nem conversa, não sei nem porquê. Se o cara chutou o capacete no chão. Será que é aqui? 288. É aqui nessa casa. Espero que não seja água pesada, né? Chegamos. Nicole. Caramba, vou pra longe. Olha, que esse prédio aqui tá comum. Agora todo lugar tem. Aqui na Zona Leste, né? Santo André é os Sobrado. E aqui é esse prédio. Cara, estou longe, hein? Pense lugarzinho distante, estado de Tiradentes. Um pouquinho depois do fim do mundo. E aqui é o carro da polícia na frente e uma câmera gravando atrás. Vou passar. Não vai dar passar não agora. Passou. Faixa contínua, mas aqui não tem jeito. Aqui é tudo na doideira mesmo. Cuidado que aqui entra bicicleta, cavalo, jegue, cachorro, tudo na frente. Calma, senhor. Não entra assim de cara não. Que a merda pode ficar feia. A gente chega, hoje a gente chega. E o pior é que eu tava com a 99 ligada e ela tocou, é pra Guarulhos. Ah, aí não dá não, porque ainda tava longe ainda. 99 é um caso sério, tem tempo de chegada, então você não pode nem... Se tiver mais de 5 km, nem pegue, que vai dar B.O. Ai... Pronto, agora livrou. E a gente já tá chegando já.
266. Tranquilo, tranquilo. Pronto, chegamos. Um pouquinho depois do fim do mundo, mas a gente chega. Falei que a gente chegava? Oi. Liguei a 99 aqui. Cara, não para de tocar. Só que toca tudo pouquinho, R$4, R$4,80. Aí eu não aceitei nenhuma. Quando foi agora, tocou uma de R$12 pra Itaquera. Eu digo agora sim. Agora eu vou. Por aqui mais perto. Aí agora eu vou lá pra Itaquera. E de lá fica mais próximo pra chegar em casa. E a Uber não tocou uma de R$4 também, R$4,80 também. E recusei também. Oxi. Escorridinha de R$4, principalmente aqui dentro de cidade Tiradentes. Bom, já tá anoitecendo, pessoal. Vou finalizando o vídeo por aqui. Agradeço a todos vocês que estiveram presentes até agora. Estou em cidade Tiradentes, do outro lado do mundo. Daqui pra casa é muito chão, véio. Dá mais de 40 quilômetros. Dá uns 50 quilômetros, eu acho. É longe, hein? Pense num lugarzinho longe aqui. É o interior da cidade de São Paulo. Número 11. Beleza? Ronaldo, né? Ela vai estar na Virgínia, né? Na frente do açougue, na Virgínia. Ela vai pagar lá, tá bom? Ah, tranquilo. Tá
É uma magrinha. Tira a foto. Ô moço, deu tão baratinho aqui no meu aplicativo, é isso mesmo? Deu quanto? Deu R$4. Aí tem uns negocinhos falando que eu ganhei uma promoção aqui, será que é isso? Deu R$12, mas é, o que apareceu pra você deve ser uma promoção que você tem aí. Entendeu? Tá. Nossa, mais próximo, nunca tinha pedido não, mano. Não. Assim, é. É o mesmo sistema da Uber, né? Ela veio o mesmo sistema. Só que é bem mais prático, bem mais em conta. É. Não, é porque ela tá chegando agora, ela tá cheia de promoção. Nós pagava a Uber pra fazer o correio, pra ir voltar, é. Aí como é, ela tá chegando agora, aí eles estão com muita promoção. Por aqui sai ou tem que voltar? Não, vem, voltar de novo. Tá bom. Valeu, campeão. Valeu, obrigado, tranquilo. Obrigado, viu? Ó, tá meio aberto aqui esse lado. Não, mas tá fechado do outro lado. Valeu. Pensa no lado dele, gente. Chega a dar medo da moto empinar, velho. É, tá cheio de promoção essa 99. Essa semana eu fui pagar, peguei um pedido, né? Aí, na hora que eu fui mostrar, a mulher só tinha 5 centavos. Aí a mulher disse, 5 centavos, a mulher já tava com o dinheiro na mão. Acho que eu gravei, velho. Acho que eu coloquei no vídeo anterior. Aí eu disse, é, mas é promoção, eles estão fazendo isso porque eles estão chegando agora, né? Aí agora, R$12, mas pra ele só apareceu 4. É. Mas é isso aí. Promoção para os clientes, agora para os entregadores, só chicotada para os entregadores. Aí pegando essa área aqui, a cidade Tiradentes toca muito, velho, porque ela tá fazendo muita divulgação nessa área e aqui como é a área de favela, então as outras não entram muito, entendeu? Aí ela chega e bota para lá. Aí ela pegou toda essa área de cidade Tiradentes, vixe, toca muito aqui, velho. O problema é esse, né? Ah, o preço da corrida é o mesmo da Uber. Bem baratinho. Para o cliente tem promoção, mas para o entregador só chicotada. Então vamos. Tem campinho de futebol, é, tem de tudo aqui. Agora tem gente, viu? Nunca vi desse jeito, principalmente criança, velho. Parece que em cada casa tem 10 filhos aqui na cidade de Tiradentes, porque é muita criança, velho. Você é doido. Você pode ir pra qualquer rua que você entrar aqui, é cheio de criança rodando pra lá e pra cá. Aqui pra Itaquera deu quantos? Deu 8 quilômetros. Então não é bem Itaquera não. O centro de Itaquera não. É porque é região de Itaquera. Quem daqui pro centro de Itaquera dá mais. Aqui você tem que andar com cuidado, pô, porque aqui entra de tudo na sua frente. Bicicleta, cachorro. Os cachorros. É um monte de cachorro rodando pra lá e pra cá. Se você vacilar, um entra na sua frente. Se você estiver correndo muito, aí a queda é feia. Essa área aqui é toda invasão, hein, desse lado de cá. E aqui deve ter dono nesse terreno, porque se não tivesse dono já tinha invadido também aqui, aí. Deixa eu ver, tem uma placa ali. Ah, tem uma placa ali, aí. Tem dono. Aqui assim, pegou o terreno da prefeitura, meu filho. Os caras invadem tudo, não espera tempo ruim não. Já invade, faz logo uma favela e pronto. A própria prefeitura incentiva a fazer as invasões. Tem uma prefeitura ali em Mauá. Prefeitura de Mauá distribui terreno. Não é a prefeitura mesmo, é alguém da prefeitura que sai distribuindo terreno aí. Distribuindo não, né? Vendendo, distribuindo. Eles vão lá,
invade, só como é o pessoal da prefeitura, eles invadem, ninguém mexe, fica por isso mesmo, não tem fiscalização. E os caras pegam, vendem os terrenos e depois fazem uma distribuição entre os funcionários da prefeitura e pronto. Aqui invadiram tudo, isso aqui é mata de preservação aí. Olha aí, invadiram tudo, tudo. Esse cantinho aqui tá preservado porque é de um parque. Assim mesmo não tá preservado não, já tem casinha sozinha ali dentro aí. Olha aí. Tem invadindo tudo, não sobra nada não. E aqui era preservação ambiental, tá? Aqui rola muito a polícia. Por quê? Porque rola muito, muito, muito roubo. Ah. Esses carros de polícia eu encontrei. Ele, tá vendo como não anda? O trânsito é travado aqui. E é isso aí. Vou ficando por aqui. Um beijo no coração, fique na paz, até mais. Tchau!